Então, o estrago foi desse nível? Afirmativo, senhor. De acordo com a perícia, a agente Lídia Lisboa, conhecida pelo codinome Lili, atentou contra um dos marqueses Rios, Madame Tormenta. Sim, mas a bala pegou em outro. A bala foi ricocheteada pela barreira de ar que a Marquesa Rio fez descendo e neutralizando a Android 05, conhecida nas arenas como Dallas. Isso é que é tiro de sorte. Ou de azar. Azar nosso de toda a malta. A missão dos senhores é recuperar as provas do crime, junto com o assassino Inês. Como é que é? Tu tá de sacanagem, né? Máquina estúpida. Devemos evitar que o incidente de ontem gere conflitos com os Rios, principalmente pelo fato que sua localização agora é desconhecida. Ok, sigam como planejado. A prioridade é prendê-la. Prender a filha de Tucano? Isso é piada. Espero que você esteja preparado, Nova. Eu não tenho medo dela, não. Você e ela são amigos, né, Novato? Novato, eu quero que você prenda essa mulher, entendeu? Preciso dela viva. A malta inteira depende disso. Senhor, prontos para o desembarque. Que meu Cedec nos ajude. Visão do guerreiro, ligada. Pelo telhado, senhor. O que foi, Miguel? Tá vazio o telhado. Então, espera, contato. Repete, Miguel. É uma criança, só uma criança, senhor. Miguel, tô perdendo o sinal, Miguel. Não sei. Ela... Eu acho que eu já vi ela em algum lugar. Ela... A roupa dela... A pele dela é branca. Ah! Olha, esse aqui está sangrando. Me pergunto se ele é forte. Sai! Esse é meu, vou arrancar as tripas. Lone? Mandaram você pra me pegar?